Fala galera, beleza? Eu sou o Rael e no vídeo de hoje dissecaremos a vida de um dos skatistas mais influentes da história e um dos que eu mais admiro, não só pelas manobras, mas pelos ideais também, Rodney Mullen. Você sabia que o Rodney já foi forçado pelo próprio pai a parar de andar de skate? Que inventou o flip e a maioria das manobras solos do street skate? E por que que ele sumiu? Ele se aposentou? Se lesionou? Morreu? Isso e muito mais você confere agora na biografia Rodney Mullen aqui no canal Skate Roça. John Rodney Mullen nasceu em 16 de agosto de 1966 em Gainesville, Flórida, Estados Unidos, e sofreu de uma doença chamada Pigeon Feet, que fazia os pés ficarem virados para dentro e dificultava muito andar. Após usar muletas por mais ou menos 6 anos, ele conseguiu corrigir o problema, mas sofreu muito por não conseguir praticar esportes nesse tempo, que era algo comum na família Mullen, e por decepcionar seu pai, um dentista que serviu a marinha durante a Guerra da Coreia. Ele era muito rude e exigia muito do Roger e das suas duas irmãs mais velhas. You will not laugh, you will not cry, you will learn by the numbers, I will teach you. Nos anos em que ele era muito novo e ainda não tinha conhecido o skate, Roger adquiriu um comportamento completamente nerd, sendo destaque em sua escola, principalmente em matemática, onde estava à frente de toda a sua sala, e também por ter sérios problemas para se relacionar com as pessoas. Aos 10 anos de idade, ele conheceu um cara chamado Jack, que era da mesma idade que ele e tinha os mesmos problemas de família que o Rodney tinha. Foi esse cara que apresentou para ele o skate. O que mais fascinou o Rodney nesse esporte que ele tinha acabado de conhecer era a total liberdade que o esporte permitia, não tendo que obedecer a técnicos e não tendo que seguir muitas regras. Logo então ele começou a andar com o skate de Jack emprestado, escondido do pai dele, que o pai dele não podia nem sonhar que ele estava andando de skate, enquanto ele e a mãe dele tentavam aos poucos ir convencendo o pai a dar um skate para ele. E nesse tempo, antes do Rodney ganhar o próprio skate, o Jack acabou apresentando para ele outra coisa: a maconha. Depois de muito insistir, o pai de Rodney finalmente concordou em dar um skate para ele, mas com uma condição: ele teria que andar com equipamento de proteção completo, e se ele se machucasse uma vezinha só, ele seria obrigado a parar e nunca mais praticar esse esporte. Com mais ou menos 2 semanas de treino, ele já fazia alguns 360 spins, sem lógico sair do chão, e fazer slalom entre vasos de planta, que era uma modalidade que era muito mais reconhecida naquela época do que inclusive é hoje. Foi então nessas primeiras semanas que ele estava praticando, que ele já estava começando a ter alguma evolução, que ele decidiu parar de fumar. Mas tinha um problema: ele só tinha um amigo, que era o Jack. Ele tinha muito medo de chegar pro Jack e falar: "Ô, quero mais não, velho." E ele ficou com medo do cara não aceitar ele mais no grupo, porque ele não ia fumar mais, entende? Só que daí ele teve uma surpresa. O Jack virou pra ele e falou o seguinte: "Cara, você tá tendo uma evolução fora do normal. Se você continuar treinando desse jeito, até talvez esteja na revista Skateboarder um dia. Então é isso mesmo, larga isso aí e se dedica, que você tem futuro, cara." Então foi assim que aos 10 anos de idade, Rodney conheceu o skate através de seu amigo, conheceu a maconha, conseguiu o próprio skate e parou de fumar, tudo isso com 10 anos de idade. Caraca, que vida agitada. Com 10 anos estava lá brincando de boneco, velho. E com apenas 1 ano de skate, ele conseguiu apoio da skate shop local. Mas logo depois, o pai de Rodney se envolveu numa briga com os vizinhos, o negócio foi meio feio, e ele ficou puto e acabou se mudando pra uma fazenda, levando a família inteira pra longe da cidade. Essa mudança acabou afastando de vez o Rodney das pistas, e ele teve que se acostumar a estar dentro de uma garagem, agora completamente sozinho. Então, como ele estava limitado a uma garagem, que não dava espaço para ele fazer quase nada, o Rodney praticamente ficou só andando no freestyle. Lembrando que nessa época só existiam praticamente 3 modalidades de skate, que eram o freestyle, o slalom ou o skateboard de piscina, que na época ainda não era nem o vertical, era na piscina mesmo. Sua rotina era ir à escola, na volta treinava por 2 horas e estudava a Bíblia à noite. Nos finais de semana, seus treinos duravam 5 horas, sendo a primeira meia hora para aquecimento, 3 horas de treino para campeonato repetindo sessões e 1 hora e meia tentando manobras novas. Com 2 anos de skate, começou a participar de campeonatos amadores. E nem preciso dizer que ganhou todos eles. Inclusive, um deles foi no skatepark de Kona, que você já deve conhecer do Tony Hawk's Pro Skater 4. Por mais que Rodney continuasse sendo um destaque na sua escola e em casa fazendo todas as suas obrigações, seu pai sempre achava que ele poderia fazer muito mais e chegar muito mais longe se ele parasse de andar de skate. Após vencer o campeonato de Oceanside em 1979, seu pai surtou e decretou que ele só poderia andar de skate até o fim do verão, e depois ele estaria proibido de andar de skate. I'm asking the fucking questions here, private. Do you understand? Sir, yes, sir. Well, thank you very much. Can I be in charge for a while? Sir, yes, sir. Are you shook up? Are you nervous? Sir, I am, sir. Nesse mesmo final de verão, aconteceria o Aces Contest, na Califórnia, e o Rodney recebeu uma ligação de Stacy Peralta, um dos sócios da Power Peralta, a maior empresa de skate da época. Ele não só o chamou para competir, como falou que ia cuidar de toda a viagem e ia o integrar ao time de profissionais da Power. Rodney acabava de virar profissional no que seria o último campeonato de sua vida.
E isso o motivou a treinar ainda mais para o Aces Contest. Nessa época, ele inventou manobras como Rail Flip, Heli Pop, que é um tipo de Nollie Backside 360, e várias variações de Caspers. E vale ressaltar que como Rodney vivia isolado na garagem da fazenda, ele não tinha nenhum contato com o mundo do skate entre os campeonatos que ele participava. Então muitas das manobras que ele inventou, ele nem sabia que ele estava inventando. No final do verão, estreando como profissional, Rodney venceu o Aces Contest com pontuação de 95, ficando à frente da lenda do freestyle Steve Rocco, que não reagiu da melhor forma ao perder de um garoto de 14 anos. Não, God! Não, God, please, não! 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 Foi nesse campeonato que Rodney conheceu outro personagem muito importante para a história do skate, um jovem magrelo chamado Tony Hawk. A partir desse dia, começaram uma amizade de admiração mútua. Rodney tentava levar pro freestyle o que o Tony fazia no vert, e o Tony tentava levar pro vert o que o Rodney fazia no freestyle. This guy isn't the best skateboarder in the world. 3 dias após voltar pra casa e não poder mais andar de skate, Rodney Mullen teve uma surpresa. A revista Skateboarder News ligou para sua casa querendo uma entrevista com um novo fenômeno do freestyle de apenas 14 anos. Foi suficiente para o seu pai ver que o filho merecia uma segunda chance e que ele realmente tinha futuro naquele esporte. E Rodney estava permitido voltar a andar de skate 3 dias após parar. Mas logo em seguida veio outra proibição, dessa vez exclusivamente para o vertical. Porque em um dia de chuva, Rodney tentou andar em uma rampa ainda molhada. Já avisei que vai dar merda isso. E ele quebrou os dois dentes da frente. Nessa mesma época, a Paul Peralta produziu o primeiro modelo de shape de Rodney Mullen. O desenho do shape era um cão Mutt mandando um flip. Lembrando que o apelido de Rodney Mullen na época era Mutt, então por isso o desenho do cão Mutt no seu modelo de shape. Em um campeonato em 1981, Rodney assistiu a primeira manobra aérea feita sem as mãos no vertical, mais conhecida como Ollie, ser executado pelo skatista Alan Gelfand. Aquela manobra impressionou muito e ele tentou levá-la a todo custo para o solo. Após várias tentativas falhas, ele encontrou a resposta. Partindo do transfer, uma manobra que ele mesmo tinha inventado, o movimento seria igual, mas pulando mais alto e deslizando o pé da frente bem mais devagar para não forçar o nose. Estava aí inventado o Flat Ground Ollie, ou o primeiro Ollie a ser realizado fora do vertical, o que garantiu a Rodney Mullen a capa da Thrasher. E não demorou muito para que a partir do Ollie ele inventasse o Kickflip, na época conhecido como Magic Flip, o Heel Flip, 360 Flip, 540 Shoft, Impossibles e a maioria das manobras solos que conhecemos hoje. Recomendo assistirem ao vídeo Paul Peralta, Skateboards in the 80s. A parte do Rodney Mullen dura 4 minutos e praticamente não tem cortes, ele faz a sessão dele inteirinha sem errar. Vale muito a pena assistir porque é um dos primeiros registros do Rodney Mullen em vídeo. How did you create the kickflip? It's an accident, is what it was. I had just learned ollies, and you know, sometimes you bring it up and you're like, you get it away from you, you know? I just pushed it away and the board, it was like slow-mo, and it just landed. And so then I just spent whatever, the rest of the day, or I don't know, I think by the night I had it, you know, the first one. One day? Yeah, because I had already, you know, or maybe two. But I think it's one. Nessa época ele ficou tão empolgado com o skate, tão viciado em skate, ele simplesmente parou de comer e dormir para poder andar. Isso acabou piorando muito o estado de saúde dele, que ele acabou tendo sintomas de anorexia. Acabou piorando também o seu problema de se relacionar com as pessoas, praticamente ficando ali solitário o tempo inteiro, só andando de skate. Enquanto os alunos da mesma sala dele já estavam saindo, já estavam pensando em garotas, ele parou de ficar falando com todo mundo pra poder ficar treinando o tempo inteiro. Ele ia dormir pensando em skate, acorda pensando em skate, mandava manobra em skate de dedo pra tentar entender como é que o negócio funcionava, pra depois tentar reproduzir na vida real. Ficava naquilo de skate o tempo inteiro, pensando o tempo inteiro em skate, esqueceu da sua vida. Então ele parou de comer, parou de dormir, parou de se relacionar com as pessoas só pra ficar vidrado ali no skate. E aí que isso foi motivo suficiente pro pai dele proibir ele de andar de novo. Mas dessa vez não teria volta, não seria daqui a 3 dias que ele ia voltar a andar não. Dessa vez ele estava realmente proibido de andar, mas ele ainda teria 2 campeonatos pra competir. E depois desses 2 campeonatos, Rodney Mullen teria que parar de andar de skate, dessa vez de verdade.
No primeiro desses campeonatos foi inclusive a estreia do Magic Flip, ou o nosso flip normal. Mas o Rodney acabou caindo numa manobra muito básica e ficou em segundo lugar, perdendo para Per Welinder. Um detalhe importante é que esse foi o único campeonato na vida do Rodney que ele perdeu. Ele não perdeu mais nenhum, foi o único. O único que ele perdeu, ele ficou em segundo lugar. Então meio que eu já dei um spoiler aí, né? O segundo campeonato, o último de sua vida, que aconteceu em Del Mar, Rodney ganhou e ainda com nota 99. Caraca. Então, oficialmente, ele estava proibido de andar de skate e sua carreira acabou aí. Enquanto Mullen estava parado, surgiu uma nova modalidade que atraía cada vez mais skatistas. O street skate, que permitia a prática em qualquer lugar usando a rua como obstáculo. O que fez o freestyle começar em uma grande decadência por estar limitado ao solo. Pode parecer pouco, mas bastou só 4 meses para que o estado de saúde de Rodney piorasse muito mais, piorando aqueles sintomas de anorexia e tendo crises constantes de insônia, e parou até de falar com a própria família. Ele não falava com as irmãs, com a mãe, com o pai. O pai tudo bem, né? O pai era um filho da mãe. Então ele começou a entrar nesse clima de depressão, ficou muito pior do que ele estava quando ele estava andando de skate. E por ser algo completamente psicológico, não tinha nada ali, era uma coisa só da cabeça dele, o pai dele não teve escolha, teve que voltar a permitir que o filho andasse de skate, mas novamente com uma proibição. Dessa vez ele não poderia competir mais. Poderia até ir no campeonato, mas competir não. Para que não ficasse competitivo, vidrado em treinar, ele não poderia competir nunca mais, mas poderia andar para pelo menos não ficar em depressão igual ele estava. Mesmo fora das competições, Roger continuava a inventar manobras, fazer apresentações e aparecer nos vídeos da Palma em Peralta. Em 1984, Rodney terminou a escola e no ano seguinte entrou na faculdade para cursar o curso básico de engenharia. Mesmo assim, sua relação com o pai piorava cada dia mais. Não adiantava o tanto que o Rodney se esforçasse, o pai dele continuava exigindo muito, tudo era motivo para culpar o filho, tudo era motivo para brigar com o filho. E um dia os dois acabaram discutindo muito forte e o Rodney acabou saindo de casa e indo morar no porão da casa da avó dele. Em 1989, a situação não era nada boa. O freestyle começou a perder força pro street, e o dinheiro que Rodney recebia mal dava para cobrir as próprias despesas, mesmo morando no porão da casa da avó dele. Juntando isso com a falta de contato com a família, exceto por raras visitas de sua mãe, e com a pressão de estar no quarto ano da faculdade, Rodney surtou. Um dia ele estava dentro de uma van, cheio de skatistas, indo fazer uma apresentação. Então ele surtou do nada, abriu a porta, pulou pra estrada com o carro em movimento, saiu correndo para dentro de um matagal e sumiu. Os outros skatistas só tiveram notícia dele quando de noite ele apareceu como se nada tivesse acontecido no hotel mais próximo do matagal que ele tinha pulado. Então Steve Rocco, o cara que não havia gostado nada de ter perdido pro Rodney, mas que depois acabou virando um de seus melhores amigos, chamou Rodney para que juntos criassem a World Industries. Precisando de dinheiro, Mullen largou a faculdade faltando apenas um ano para completá-la e começou a empresa com um amigo. Não demorou muito para que já estivessem fabricando seus próprios shapes e tendo a própria equipe, a qual Rodney não participava. Ele administrava a World Industries, projetava os modelos de shape, mas não competia pela marca, pois era um dos poucos skatistas que continuava a se dedicar a competir pelo freestyle, mantendo sua rotina de treinos diários rigorosamente, enquanto até a própria empresa visava atender ao street e ao vertical. Com a World Industries dando certo, ele finalmente conseguiu sair da casa de sua avó, e foi nessa época também que adquiriu uma preferência por treinar de madrugada, o que mantém até hoje. Ele só não percebeu que, sendo patrocinado por uma marca de skate, a Power Peralta, ele não poderia criar uma empresa para fazer concorrência com a própria patrocinadora. Então ele acabou perdendo o apoio da Power Peralta. E foi nessa época que os campeonatos de freestyle acabaram de vez. Os skatistas tinham que se apresentar sem valer nada nas partes de baixo das rampas do campeonato de vertical. Mais tarde, Rodney descobriu que ele próprio foi um dos responsáveis a fundar o freestyle de vez. Como ele ganhava todos os campeonatos, lembrando que quando ele fugiu de casa, ele acabou voltando a competir, já que ele não tinha que obedecer mais ao pai dele. Então voltando, ele estava ganhando todos os campeonatos, não perdia nenhum, então ele não abria concorrência. Então os skatistas começaram a competir pelo segundo lugar sempre, e isso, né, foi desanimando todo mundo, já que ele sempre ganhava. E, enfim, a modalidade que já estava em queda acabou caindo de vez. Então, depois que Rodney ganhou 33 competições de freestyle, perdendo apenas uma, que a gente já falou aqui, as competições acabaram, e um pouco por culpa dele. Em 1992, Mike Ternaski, fundador da Plan B, chamou Rodney Mullen para fazer parte da equipe. Devido à queda de sua modalidade, Rodney não pensou duas vezes e aceitou. We'll be right back.
Porém, o Mike queria que ele fizesse era um vídeo de street, não um vídeo de freestyle. O Rodney foi contra, não, ele queria ficar no freestyle e tal, não queria participar do vídeo. Se fosse o caso, ele não participaria do vídeo. Ele queria continuar treinando o freestyle dele, sem ter que ir muito pro street, que não era muito sua área. Mas o Mike Ternaski e o Steve Rocco insistiram tanto, que o Rodney acabou aceitando treinar street com a supervisão do próprio Mike da Plan B. A mudança de estilo foi algo completamente difícil. O formato e tamanho dos skates eram bem diferentes, a velocidade era muito acima da que ele estava acostumado. E ainda havia o uso de obstáculos, coisa que o Rodney nunca havia treinado. Apesar de ser uma lenda do freestyle, Rodney Mullen estava começando do zero no street. How was it when you finally made a transition into street skating? Yeah. Like you started riding a bigger board and doing stuff on obstacles. How was that for you? So embarrassing. Like so embarrassing. I mean, first the nature of freestyle, what I always did was you just look down, you're not going to bump into anything. You don't want to bump anything. Avoid the cracks, avoid the curves, certainly avoid the ledges and it's like, okay, you're supposed to aim at this thing and jump on it and slide and dude, all I could do was look down, and I kept running into stuff like I was blind. Look, the blind guy can actually skate. That's amazing. But my timing was all off. And the thing is, people like, oh wow, that's Rodney Mullen. He's really good. No, he's not. Ele lançou 3 vídeos pela Plan B, misturando seu recém-aprendido street com freestyle, fórmula que mantém até hoje. Os vídeos são Questionable, no qual estreou sua nova invenção, o Casper Slide, Virtual Reality. E Second Hand Smoke. É interessante reparar nesses vídeos a preferência dele por manobras de solo em bordas bem baixas, destacando sua transição de estilo. Foi nessa época também que desenvolveu o Dark Slide. Na verdade, Mark Gonzalez foi o primeiro a fazê-los, porém jogava o skate com a mão no corrimão. Rodney Mullen foi o primeiro a fazer um dark slide, começando com um meio flip, e a partir daí chegando até a fazer switch 360 flips dark slides. Por volta de 1995, aconteceram vários fatos importantes na vida pessoal de Rodney. Ele se casou com Tracy, sua mãe morreu de câncer, ele e Steve Rocco ficaram milionários após venderem a World Industries, ele ficou reconhecido pelos vídeos na Plan B, Mike Ternaski morreu. A morte do fundador da Plan B fez que a empresa decaísse muito, e muitos skatistas acabaram saindo da equipe, incluindo o próprio Rodney Mullen. Mas ele já tinha uma videoparte quase toda gravada, então ele chamou seu amigo, Damon Song, que também já tinha uma videoparte quase toda gravada, para juntar os vídeos e acabarem de gravar juntos e lançaram um vídeo só deles. E assim, em 1997, saiu um dos vídeos mais épicos já feitos. Você já deve ter ouvido falar de Rodney Mullen vs Damon Song. O vídeo teve uma resposta tão boa e a gravação foi tão divertida para eles, que logo após o lançamento do vídeo, já começaram a gravar a parte 2, que saiu em 1999. Nesse ano também, Tony Hawk o chamou para fazer parte do seu jogo, Tony Hawk's Pro Skater. O jogo ajudou ainda mais a divulgar o rolê diferenciado de Rodney. Afinal, quem não se lembra dos vídeos que eram liberados após zerar o jogo com cada personagem? O jogo ainda salvou a pele de Rodney, pois como já dito anteriormente, ele costumava andar de skate de madrugada. E isso trouxe um problema para ele um dia, pois uma gangue não gostou nada dele andando no território deles. E Rodney só não apanhou porque reconheceram ele do jogo e ficaram pedindo para que ele repetisse as manobras que eles jogavam. Parte da equipe da Enjoy, criada pelo seu amigo Mark Johnson, que você deve conhecer do vídeo da Lakai ou do Pretty Sweet. Porém, Rodney saiu da equipe quando o próprio fundador Mark Johnson saiu. Em 2002, o Rodney foi eleito skatista do ano pela Transworld.
Nessa mesma época foi quando desenvolveu uma das manobras mais conhecidas dele e, segundo ele, uma das mais divertidas, o Primo Slide. Ele teve a ideia para a manobra logo após serrar o joelho e ter que passar por uma cirurgia. Ele chegou a fazer uma tentativa antes da operação, mas... My knee gives. They'll just have more work to do in the morning. A reconciliação com seu pai veio quando Rodney recebeu a patente dos truques Tensor, que eles mesmos tinham desenvolvido. Ao mostrar a patente pra ele, Rodney viu que pela primeira vez, no fundo, o pai tinha ficado orgulhoso do filho. Não é que a relação entre os dois ficaram mil maravilhas depois, mas pelo menos deu uma amenizada na situação que estava muito tensa. A Almos foi criada por ele da Unsung em 2003, e no ano seguinte lançaram Round 3, um vídeo que provavelmente você já assistiu, com vídeo parte de Chris Haslam, Ryan Sheckler e terminando com o terceiro round entre Rodney Mullen e Dawn Song. Eu lembro que quando eu assisti esse vídeo, eu fiquei de cara com as manobras que eles fizeram, era tudo tão impossível. Mas essa provavelmente foi a última videoparte do Rodney Mullen que você deve ter assistido, né? Pois é, desde então ele sumiu. O que será que aconteceu com ele? Isso você descobre logo após eu tomar um copo d'água, né? Que esse vídeo já tá ficando grande. Ai, tá muito calor aqui dentro, caramba. Durante as gravações do Almost Round 3, ele começou a sentir um incômodo na perna direita, que foi piorando com o passar dos dias. Quando ele foi ao médico, ele descobriu que anos andando de regular, principalmente porque quando ele começou a andar não existia o sweet stance, então ele só andava na base dele mesmo sempre. Então, anos andando só de um mesmo lado no skate, forçando o corpo completamente de forma assimétrica, fez com que a pelvis dele fosse se fundindo ao fêmur e fosse calcificando. E daí ele foi perdendo os movimentos da perna. E com o tempo essa lesão só ia piorar, a calcificação ia ficar mais intensa, de forma que ia passar um tempo e ele não ia conseguir mais mover a perna direito, ela ia ficar completamente travada por causa da calcificação. E não havia nada que os médicos pudessem fazer, não havia nenhum tipo de cirurgia, tratamento, nada. Então, mais uma vez, a carreira de Rodney Mullen acabou. Mas é aí que vem a parte mais foda da história. Ele comunicou aos patrocinadores que ia se afastar por um tempo indeterminado e entrou numa série de alongamentos bizarros para tentar retirar a calcificação que havia formado. Tudo ali baseado na força de vontade. Não foi nada que os médicos falaram que ele tinha que fazer. Não foi nenhum tipo de tratamento oriental, nada. Ele simplesmente achou que ele devia fazer isso porque ele queria voltar a andar de skate. Então ele tentou se quebrar todo ali. Ele prende a perna que estava com essa lesão na roda do carro, de forma que ele ficasse completamente preso, não conseguisse se mover. E daí ele começava a contorcer o corpo, tentava virar até o máximo que a perna aguentava. E aí, quando ele chegava nesse máximo, ele virava ainda mais, até ouvir algum tipo de estalo vindo de dentro da perna. Isso deve ter doído demais, velho, demais. Então se passou mais ou menos 2 anos e meio dessa rotina diária, todo dia de madrugada ele indo fazer isso, ele finalmente ouviu um TAC vindo lá de dentro da perna. Então após ele parar de chorar, porque afinal isso deve ter doído demais, né, ele levantou e a perna dele estava se movendo normalmente de novo, estava destravada. Tava movendo legal, então ele começou a andar um pouco, a correr um pouco, a pular. E quando ele foi ver, ele tinha conseguido retirar toda a calcificação que havia se formado entre o fêmur e a pelvis, sozinho. Coisa que nem os médicos falaram que era possível fazer, ele fez sozinho, só pela força de vontade. Então ele recuperou o movimento da perna de volta, podendo voltar a andar de skate. O cara simplesmente quebrou uma calcificação na perna, cara. Caraca! Então em 2007 ele voltou a andar de skate normalmente. Mas esse tempo que ele ficou com essa lesão, que seria permanente, teoricamente, o fez refletir sobre a sua maneira de andar de skate. A forma como o skate afeta assimetricamente o corpo, que eu já comentei aqui. E o tanto que mesmo que você ande de switch, treine muito de switch, o skate vai continuar afetando assimetricamente porque você vai acabar andando a sua base mais do que você anda de switch. Ele pensou muito sobre isso, sobre ter que voltar a andar de skate dessa forma, e ele chegou a uma simples conclusão. Então por que que eu não elimino minha base? Eu simplesmente viro um regufe, ou reguluf, não sei. Eu não vou ter mais switch, não vou ter mais ter base. Eu vou ter duas bases. Foi mais ou menos isso que ele pensou. Ele simplesmente quis eliminar as bases e tentar, de alguma forma, educar a mente dele pra achar que o switch era base e a base continuava sendo base e ter duas bases. Eu, sinceramente, ainda não entendi isso muito bem. Mas se ele tá conseguindo, né, então, caraca, parabéns, velho. A sua única aparição em vídeo de skate foi em um rápido trecho do vídeo United by Fate, da Globe, em 2008, com um switch flip unifoot nose manual. Mas logo após esse vídeo, ele voltou a sumir de novo.
Rodney Mullen só foi aparecer na mídia novamente em 2012, um ano em que entrou para o Hall da Fama do skate, algo muito mais do que merecido, e fez algumas poucas aparições no Roid Channel, mostrando um pouquinho do que aprendeu nesses anos em que se isolou. Esse ano também participou do vídeo Bones Brigade, uma autobiografia, que conta um pouco da história da Palma Peralta e dos skatistas que eram patrocinados pela empresa. Em 2012, ele fez uma coisa que eu achei muito foda, foi a que mais me impressionou do que eu ouvi falar sobre ele mais recente, foi que ele começou a fazer algumas palestras sobre skate. Ele chegou a aparecer até duas vezes no TED, duas palestras assim, incríveis, vale muito a pena conferir. Na primeira dessas palestras que ele fez em 2012, ele comenta um pouco da carreira dele e comenta também um pouco do skate. Como que o skate é afetado pelo meio, como o contexto altera o conteúdo, é uma coisa meio viajada, mas é muito show de ver. Ele também comenta como cada skatista deixa sua marca em manobras já conhecidas. Vou te dar um exemplo bem simples, bem brasileiro, você deve entender o que ele está querendo dizer. Um 360 flip é um 360 flip em qualquer lugar do mundo. Aqui no Brasil, um 360 flip é o mesmo 360 flip dos Estados Unidos. No Japão, o movimento vai ser o mesmo, o giro vai ser o mesmo. Mas o 360 flip do Felipe Gustavo é o 360 flip do Felipe Gustavo. É outro nível, é outra manobra quase. E a segunda palestra que ele fez em outubro de 2013, bem recente mesmo, consegue ser melhor ainda que a primeira. Simplesmente uma palestra motivacional. Se você aí que machuca, pensa em parar, assiste essa palestra, cara. Eu nunca vi nada que motivasse tanto andar de skate quanto essa palestra dele. Ele mostra como o skate nos ensina a jamais desistir, a errar e tentar de novo, a cair e levantar. E como isso, essa prática que a gente tem todo dia de ir lá tentar manobra, errar e tentar de novo, como que isso acaba indo para todos os sentidos da nossa vida. Você vira um cara persistente, que luta, que corre atrás do que você quer. O vídeo realmente motiva você a querer andar mais de skate, a se doar mais pro esporte, a querer fazer cada vez mais, a enfrentar obstáculos mais difíceis. Como eu já disse, a coisa mais motivadora que eu já vi de skate foi essa palestra dele. Link aqui na descrição também. Não percam, galera, é muito boa mesmo. E para encerrar essa biografia, temos uma notícia boa dada por ele em outubro de 2013. Mas eu não vou falar não. Deixa que ele fala para vocês. I'll start filming again in about 3 or 4 weeks. Wow. Pretty cool, yeah. Yeah. Então, após 10 anos desde o seu último grande vídeo, a lenda do freestyle, o cara que inventou a maioria das manobras solos que conhecemos hoje e fez os vídeos com as manobras mais bizarras que eu já vi, que superou um problema dito incurável pelos médicos, ele vai voltar a fazer um vídeo novo, e dessa vez com 10 anos de experiência, mas é uma coisa totalmente outro nível que a gente já viu, e dessa vez andando de rebuff, andando sem base, uma coisa que, como eu não entendi isso meio direito, nós vamos ver isso em vídeo, não tem a data certa, mas ele tá gravando e vai sair em breve. Caramba, velho, é realmente o vídeo que eu mais espero ver, espero que saia logo. E caramba, tô ansiosaço pra ver, cara, tô muito ansioso. Então é isso, galera, essa foi a biografia do Rodney Mullen, na qual aprendemos que não se chega ao topo do nada, basta muito esforço e dedicação diários. Vimos também que não importa se não acredita em você, também não importa a sua condição inicial, até mesmo se os médicos disserem que não. Se você se esforçar, se você acreditar em você, você pode chegar aonde você quiser. Tirando o Rael, né? O Rael, ele não tem futuro. Então é isso, galera, antes de me despedir, queria dizer que sem dúvida foi um dos vídeos que eu mais gostei de fazer e com certeza o que eu mais aprendi fazendo. Foi muito bom buscar essas informações sobre ele, conhecer mais da vida do skatista. Eu recomendo que vocês façam isso, ajuda muito a gente a evoluir conhecendo a experiência dos outros. E a maioria das informações apresentadas nesse vídeo aqui foram retiradas da autobiografia dele, The Mud, How to Skateboard and Not Kill Yourself, que ele escreveu em 2003. Praticamente todas as informações até 2003 foram tiradas exclusivamente dessa autobiografia, o resto foram tiradas de entrevistas dele. Se você quiser adquirir esse livro, só tem em inglês, mas é tranquilinho de ler, não tem nenhuma palavra, nenhuma coisa, não é nada muito técnico, é bem tranquilo de ler. Se você tiver um inglês assim, bem razoável, dá pra você entender legal o livro. Eu recomendo bastante a leitura, dá pra aprender muito com ele. Queria agradecer ao Lucas Fávero, que me ajudou com algumas traduções pra esse vídeo, principalmente com a palestra do Rodney no TED, foi mais difícil de entender. O Fávero deu uma ajuda muito grande, valeuzão, Fávero. E ao Pedro Ivo também, que me ajudou um pouco a entender essa lesão que tinha acontecido com ele. Então, muito obrigado aos dois. Me ajudaram demais a conseguir fazer esse vídeo.
Valeu mesmo. E nós vamos fazer mais biografias aqui no canal. Então se inscreva aqui embaixo para não perder nenhuma. E deem sugestão também de skatistas que vocês querem ver aqui, para que eu já vá buscando algumas informações aí, para que em breve eu possa trazer mais uma biografia para vocês. Siga o Skate Roça no Facebook, www.facebook.com/skateroca, link aqui embaixo. Também no Twitter, @skateroca, link aqui embaixo também. Também suporte as páginas que apoiam o Skate Roça. Página e site Clube do Skate, com informações, vídeos, curiosidades, conteúdo próprio, postagens todo dia. Sigam lá o Clube do Skate e a página de humor com skate sem a malta da depressão. Então é isso, galera. Muito obrigado a todos que me aguentaram até agora. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado por todo o apoio e valeu! Thank you for listening to me.